بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، meus queridos e amados irmãos, hoje iremos falar sobre o sangue sagrado. Vocês sabem que Allah subhanahu wa ta'ala é o Criador de todas as criaturas. E dentre as coisas que Allah subhanahu wa ta'ala considerou sagradas é o sangue. E proibiu com que este sangue fosse derramado de qualquer maneira, ou por outra, fosse derramado de forma injusta. Por isso que consta nas narrações autênticas do nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tal como narrou Imam Muslim rahimahullah ta'ala e outros nossos imamos da sunna, hadith de Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele afirma: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, awwalu ma yuqda bihi nasu yawm al-qiyama as-ad-dima. A primeira coisa, awwalu ma yuqda bihi bayna nasu yawm al-qiyama ad-dima. A primeira coisa que as pessoas serão julgadas por ela no dia do juízo final, ou no dia do juízo, ou no dia de ajuste de contas, é o sangue. O hadith de Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda, que consta no sunan de Imam al-Tirmidhi rahimahullah, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ele disse: awwalu ma yuhasabu bihi al-abidu yawm al-qiyama as-salah. A primeira coisa que o servo será interrogado no dia do juízo final é a oração. No hadith de Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda, a oração é o compromisso, ou é a obrigação que o servo tem para com Allah. A primeira coisa, no que tange aquilo que é a obrigação do servo para com o seu Allah, no dia do juízo final, o que será interrogado por ele, a sua obrigação, o salah. No hadith de Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu arda, a primeira coisa que a pessoa tem com compromisso, está comprometida com ela, na relação com as outras pessoas, é proteger o sangue. Por isso que, no dia do juízo final, a primeira coisa que Allah irá julgar por ela é o sangue derramado no momento do convívio, ou durante ou perante o convívio das pessoas. Todo o sangue que foi derramado injustamente é o motivo da entrada do fogo do inferno. A Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, numa narração classificada autêntica por Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ele disse que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: a destruição do mundo todo, destruir o mundo todo, é algo leve perante Allah do que a morte de um crente muçulmano. Que significa do que o assassinato de um crente muçulmano. Assassinar um crente muçulmano, e destruir o mundo todo perante Allah, o que é mais grave é a morte ou o assassinato de um crente muçulmano. Isto mostra claramente o quão é perigoso o derramamento de sangue. Hoje, o nosso sangue tornou-se algo barato, enquanto Allah subhanahu wa ta'ala já chamou a atenção: Inna alladhina fatanu al-mu'minina wal-mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu al-hariq. Inna alladhina fatanu, o termo fatanu aqui foi dito qatalu, significa qatalu. Inna alladhina fatanu significa aqueles que matam os crentes e as crentes muçulmanas, né? E não se arrependem por isso, falahum adhabu jahannam, eles terão o castigo do fogo do inferno no dia do juízo final. A morte, matar gente derramando seu sangue, todo o sangue que foi derramado terá que ser justificado perante Allah no dia do juízo final. É diferente de um sangue que foi derramado de forma, vamos lá, acidental. Uma mulher que está na cozinha cortando a cebola e vai cortar o seu dedo de forma acidental, derrama sangue. Este sangue derramado por uma mulher enquanto ela estiver a cozinhar, é um sangue que é considerado perdoado por Allah.
um homem que estiver no seu local de trabalho, que estiver a exercer a sua atividade, e por acidente ele ir ferir-se e derramar o sangue. Este sangue é considerado sangue perdoado por Allah, foi acidentalmente. Mas todo o sangue, de forma prepositada, derramado, a pancada que você dá à sua esposa, até derramar o sangue dela, tudo que você faz obriga alguém a derramar o sangue, você será responsabilizado por este sangue. Não estamos a falar o sangue só da morte. O sangue que você é, por causa de pancada, por causa de espancamento, por causa de alguma coisa, atrito, luta, aquilo que você, que nós chamamos hoje, luta, confronto, e isso vai derramar o sangue, este sangue também está incluso nos sangues que serão responsabilizados no dia de Qiyam. Por que você derramou o sangue? Tal como consta no hadith que foi narrado por Ibn Hibban, rahimahullahu ta'ala, narrou também Ibn Majah, rahimahullahu ta'ala, e outros nossos companheiros da Sunnah, hadith de Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn As, como também o hadith de Sayyidina Abdullah Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu arda, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam falava acerca dos sinais dos últimos tempos. Hadith é de Abu Musa al-Ash'ari, em que ele disse: "Sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqul", escutei o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afirmando: "Inna min ashrat as-sa'a", numa outra narração: "Inna bayna yaday as-sa'a", dentro os sinais do fim do mundo ou dos últimos tempos, harjun, la harjun, irá acontecer algo chamado harj. E os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perguntaram ao mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Ya Rasulullah, o mensageiro de Allah, wama al-harj?" O que significa harj? O mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele disse: "Al-qatl", as matanças descontroladas, matanças de forma desordenada. Quer dizer, cada dia que passa, morrem 50, 30, 80, um número incontável de pessoas mortas, ok? E os companheiros de Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, eles, porque na altura isso era algo anormal acontecer, alguém matar o outro de forma, vamos lá, injusta, eles perguntaram: "Ya Rasulullah, inna naqtulu al-mushrikina aman kada wa kada." O mensageiro de Allah: "Nós somente combatemos os idólatras anualmente, de forma, vamos lá, de forma programada." Quer dizer, os combates naquela altura, eles programavam. Eles tinham, por exemplo, era um combate que era programado com 6 meses, 3 meses de antecedência. E sabiam onde o local do combate, e combatiam e terminava ali o combate e voltavam para as suas casas. Aquilo não havia mais combate, ninguém morria. Se não por causa da traição, mas o combate terminava ali e cada um voltava. E eles estavam a usar essa analogia: "Ya Rasulallah, as mortes acontecem dessa forma. Como é que podem ser desordenadas? Como podem ser mortes incontáveis?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse para eles: "Laysa qatlukum al-mushrikeen", não é como vocês combatem hoje os idólatras, mas nesses tempos, yaqtulu rajulu akha, o homem irá matar o seu próprio irmão, wa yaqtulu jara, ele irá matar o seu próprio quem? O seu próprio vizinho, wa ibn amma, ele irá matar o seu próprio primo. Irão matar-se entre famílias, conhecidos, pai e filho matarem-se, mãe e filho matarem-se, cada um vai matar por causa de coisas desnecessárias. E os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perguntaram: "Ya Rasulullah, o mensageiro de Allah", primeira coisa, "wa ma'ana aquluna fi dhalika adh-zaman", para alguém matar o seu pai, para alguém matar o seu próprio filho, seu próprio vizinho, precisa de estar maluco. Nós teremos juízo no lugar nessa altura. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: "Tunza'u al-uqul akthar fi dhalika az-zaman", nesse tempo muita gente não terá o seu juízo, não terá o juízo no lugar, somente irão fazer as coisas, vamos lá, doida, como se fossem doidos. E Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse: "Hum yadhunnuna ala shay wa laysu ala shay", eles irão achar que estão
a matar por uma causa justa, enquanto não existe nenhuma justiça nessa matança. Não existe justiça alguma de Allah subhanahu wa ta'ala que lhe permite a ti você matar alguém, ok? Não existe momento algum que as pessoas saem da rua, as pessoas vão para a mesquita, as pessoas vão para qualquer lugar e são mortas. E se você perguntar às pessoas, por isso que Rasulullah numa outra narração disse que o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disse: irá aparecer alguém com aquele que ele matou no dia do juízo final e no seu pescoço cheio de sangue. E a pessoa que foi morta irá dizer: Rabbi salihaza lima katalani. Oh Allah, pergunta a este senhor por que me matou, o que eu lhe fiz. Aquelas pessoas todas que são mortas no dia do juízo final com os seus sangues perante Allah a mostrarem que, oh Allah, oh Allah, eu quero saber por que eu fui morto por este senhor. E aí, nessa altura, como disse Rasulullah, ninguém sabe por que é morto e ninguém sabe por que mata. Muita gente hoje mata sem saber por que mata, e os que são mortos, infelizmente, também não sabem por que razão estão a ser mortos. Por que motivo? Qual é a causa que lhes leva eles serem merecedores da morte? O que eles fizeram? Provocaram alguém? Fizeram o quê? Por que estão a ser... Você que está a matar, por que está a matar? Também você não sabe. Mas todo o sangue, meus queridos e amados irmãos, derramado nesta terra, de forma injusta, Allah subhanahu wa ta'ala irá responsabilizar a cada um que for a derramar o sangue. Porque o sangue é algo sagrado perante Allah. E Allah proibiu o derramamento de sangue de qualquer ser humano. A partir dele, qualquer ser humano, sem distinção, todo ser humano tem proteção perante o seu sangue. E no Islã, quatro tipos de pessoas são protegidas. Primeiro, é o sangue do crente muçulmano. É sagrado. Segundo, é o sangue daquela pessoa que tem pacto, compromisso conosco. É sangue sagrado. Terceiro, é sangue daquelas pessoas que estão na nossa custódia, mas de outras religiões. É sangue sagrado. O quarto, é o sangue daquela pessoa que nós e eles gozamos de uma, como é que se chama? Musta'man. Musta'man é alguém que tem, quer dizer, é protegido no nosso meio. Tem a proteção de entrar na nossa casa e nós entrarmos na casa dele. Este musta'man pode vir fazer comércio na nossa casa, no nosso país, e onde for, onde quer que ele seja, tem a proteção de não ser morto. E Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, como narrou Imam al-Bukhari, rahimahullah ta'ala, ele disse: aquele que matar um homem com compromisso conosco, numa outra narração, aquele que matar um homem dentre aqueles que são adeptos do livro, aqueles que são seguidores do livro, judeus e cristãos e por aí em diante, فَأَنَا بَرِيءٌ مِّنْهُ وَإِنْ كَانَ مَقْتُولُ كَافِرًا. Na narração ele diz: من أمن الرجل, من أمن الرجل. Esse hadith é muito importante e alhamdulillah é autêntico. É bom você ouvir bem este hadith. Vou fechar este hadith. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diz: من أمن الرجل فقتله. Aquele que der segurança, aquele que der garantir a segurança a um homem, dizer que nós não somos pessoas de fazer mal. Muçulmano não faz mal a ninguém. Você já garantiu isso, que você pode viver no meio dos muçulmanos e ninguém irá te fazer mal. Faqatala, e ele vira matar, faana bari'un min al-qatil, eu me distancio de quem mata, walau kana al-maqtul kafira, mesmo que a pessoa que ele matou seja um descrente. Você não vai matar um descrente em nome de Rasulullah. Você não vai matar uma pessoa porque em nome de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quem foi protegido pela nossa lei continua a ser protegido. E aquele que mata essas pessoas, e o profeta sallallahu alaihi wasallam já lhes retirou a sua proteção diante de Allah no dia do juízo final. Wa jazakumullahu khaira. Espero que nós passamos a respeitar o sangue dos seres humanos, saber que o sangue é a criação mais valiosa de Allah e não pode ser desperdiçada de forma banal ou, como o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse,
matar a qualquer um que seja ou que apareça na nossa frente em nome de qualquer ideal ou em nome de qualquer propósito ou islam, que Allah subhanahu wa ta'ala nos livre disso e daquelas pessoas que, como disse Rasulullah, que são possuídas por uma loucura e façam pensando que é por uma causa enquanto eles não estão nenhuma causa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.